Falta um ventilador assustador para você completar as 6 fases e você conseguirá o prêmio. Ventilador assustador vai aparecer de novo, né? Eu já tô cansado. Para de palhaçada, mano. Agora acende a luz. Que? Que luz ruim. Isso aqui. Não, você não se mexe, né? Você não se mexe. Que? Que? Vocês ainda? Joga de ladinho. Ai, meu Deus, ele não tá aparecendo mais. Ele não aparece. E na hora mais horrível, o cara tá lá aparecendo. Ai, velho, eu tô ruim, né? Porra, eu acho que é a vida mais ruim de assustadores, meu. Poxa vida. Você? Pera, o quê? Tá acesa. Olha o que você falou. Só lembra. Sai daqui, seu monstro. Parabéns, você ganhou. Eu morri. Meus parabéns, você ganhou a parte 6, parabéns. Deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.